Salve F-Maníacos, tudo beleza? Hoje então quero trazer para vocês aí o novo som da quinta temporada da Fórmula E. Exatamente, fiz um comparativo aí breve entre os sons da primeira e segunda temporada, da terceira temporada, quarta e quinta, né? Então a gente vai ter 4 sons aqui e vou dar uma analisada neles com um analisador de áudio aí pra gente ver as frequências aí do motor, né? Eu fiz um comparativo aqui antes de trazer esse vídeo para vocês com um V8 de Fórmula 1, né? Então a gente vê que os V8s aí, eles são muito mais médios, médio grave, e os motores da Fórmula E, né? Então eles são bem agudos. Então vamos lá, vou colocar o vídeo aqui pra gente e vou com a câmera aí gravar aqui o celular que tá analisando o espectro aí de áudio, certo? E a gente vai ter uma ideia aí da frequência, só por curiosidade aí pra gente ver então como é que se comporta aí os motores da Fórmula E. Posso até também na sequência colocar um motor de Fórmula 1 pra gente dar uma olhada aqui, é interessante também. Então vamos lá, vou dar o play aqui no áudio, no vídeo, preparei aí uma ediçãozinha pra vocês. Esse aí foi da segunda temporada do Lucas de Graça, o áudio do Lucas de Graça. Terceira, quarta temporada. E a quinta temporada. Então a gente nota um motor mais agudo aí, né? Eu separei agora aqui no fim alguns outros. A gente vai ver também o. Eu vou colocar agora também vou fazer a gravação aqui do vídeo do V8. Quero trazer um vídeo do V8 para vocês aqui. Deixa eu colocar aqui vamos lá ver. V8 Sound no YouTube. Eu vou colocar aqui pra gente ter uma comparativa aí. Vai comparativo. Ferrari, né? Pode ser a Ferrari aqui então. Vamos lá. Câmera de novo na mão. Uma acelerada aí. Vou botar aqui pra frente, ó. Vamos ver. O pico ali, né? Você vê como ele é uma região bem mais médio agudo, né? Mais médio aí, né? Rapaz, a minha voz aqui, né? A minha voz trabalha aqui, ó. Falando aí pra vocês. Mas que som de motor, hein? O V8 é incrível aí realmente, né? Deixa eu ver aqui, ó. A presença tá aqui, ó. Bom galera, é isso que eu queria trazer para vocês, então, na verdade um comparativo entre as 4 sessões da Fórmula E, e aí de quebra a gente colocou um V8 da Fórmula 1 pra gente fazer um comparativo aí, beleza? Então se você gostou do vídeo, deixa o seu joinha, comente aí que ajuda o assunto a ser relevante também, eles apresentam para mais pessoas, beleza? Se inscreva no canal, a gente se vê em breve, até a próxima, valeu!